amigos, trazendo para apresentação esse par de caixas aqui SS-B4950 da Sony, tá? Apresentando junto com esse ótimo amplificador da Gradiente, o Pro 1200. E essas caixas, amigos, têm uma história bem interessante, que elas pertencem ao amigo Marcos e ele me trouxe para que disponibilizasse ela no canal. Só que antes de disponibilizá-las, ele falou que poderia fazer uma revisão. E mandando para revisão para o senhor Ismael, amigos, o senhor Ismael pensou inicialmente em mudarmos para 8 ohms, né? Ela era de 6 ohms. Só que após essa mudança, amigos, eu fui conferir o resultado e eu achei que não ficou satisfatório, né? E mostrei para o Marcos também. E chegamos à conclusão em falar com o senhor Ismael novamente, com a autorização do Marcos, para que ele pudesse fazer uma nova análise, uma nova verificação, para que pudesse ser feito, né? Para melhorar. Como o objetivo sempre, amigos, é melhorar e chegar à melhor performance possível, tá? E ficou um tempo com o senhor Ismael, ele fazendo vários testes, mudando a caixa, chegou a mudar para 6 ohms novamente, ainda não ficou satisfatório, enfim, deu bastante trabalho e no final agora ela é uma caixa de 4 ohms, tá, amigos? Por questões de espessura do fio da bobina, a centralização e o resultado final, tá? E o resultado final é esse, depois de muito trabalho, muita dedicação, é até um reconhecimento ao esforço do senhor Ismael para chegar a esse resultado e meu agradecimento em especial a ele, tá? Estou mostrando também para o Marcos o resultado das caixas. Então, amigos, elas estão disponíveis e quem adquiri-las vai ter o resultado de um trabalho de muito esforço e muita dedicação, várias montagens e desmontagens do próprio alto-falante para se obter esse resultado, tá ok, amigos? Então vou estar apresentando o resultado, ouvindo essa música junto com vocês, ok? Vou aumentar um pouquinho o volume e vamos lá. Espero que vocês gostem, se estiverem gostando já deixem um likezinho e se inscrevam, caso não seja inscrito, porque esse vídeo eu faço sempre pensando em trazer o melhor e o resultado de um trabalho, ok, amigos? E particularmente fiquei muito satisfeito. Vamos lá então. Amigos, os controles estão em flat, tá? E o resultado obtido foi esse ótimo resultado.
é isso. Espero que vocês tenham gostado, amigos. E como eu sempre falo, nesse canal somos todos vintage. E vintage é tudo de bom. Um grande abraço a todos e conto com vocês no próximo vídeo. E fazemos o possível para entregar o melhor e o resultado de um trabalho muito profissional como o senhor Ismael, tá ok? Que se empenhou muito para que tivéssemos esse resultado. Esqueci de passar as medidas da caixa, tá, amigos? É 30 centímetros de largura, 30 centímetros de largura, 70 de altura, 70 de altura, não, 73, 73 de altura e 20 de profundidade, ok, amigos? Então é isso aí, muito obrigado, conto com vocês no próximo vídeo.